Era pra ser um show de karaokê, mas na verdade foi um show de escândalo que essa mulher que entra de mansinho nesse bar deu ao se deparar com essa cena. O marido cantava abraçado com uma amante numa cena romântica digna de novela, mas a mulher chegou causando e deu flagra nos dois. O marido ficou surpreso e levou um baita susto com a mulher, que não brincou e foi pra cima pedindo explicações. Agora, como explicar o inexplicável? O jeito foi ficar calado diante da fera que estava a mulher. Pelo jeito o marido agora vai ter que preparar a garganta. Ao invés de cantar, vai ter que se explicar. A amiga acompanhou e gravou toda a cena.